feel the gravity of my heart. If I could, I would give you the moon. Say stop if I'm coming in too soon. Colliding like celestial bodies. Oh, oh. Aê, galera do Paraná! Bom ou não? Cê está bom? Fala do vídeo, mas fala baixo. Bom, na verdade, e comigo? Opa! Tudo bom com vocês? Aqui com vocês. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu humilde canal. Mano, seguinte, cara. Sigilo perigoso é o clima do vídeo de hoje. Todo vídeo parece que passa um gato, né? Olha lá, correndo, cara. Que isso, irmão? Pss, pss, pss. Olha lá, agora tá esperando você deixar o like, cara. Olha lá, falou, deixa o like, rapaziada. Então tá bom, então, pessoal. Mano, o bagulho é o seguinte. Eu fiz um vídeo zoando minha mina, chamando ela de esposa. Vou deixar pra vocês um comentário na tela agora. Viado, eu tô imaginando o que, que vai ser desse vídeo aqui, cara. Porque se esposa, ela já contorcionou a situação, imagina amiga. Que é basicamente isso, tem muito o que dizer não, cara. Resumidamente, esse é o vídeo de hoje, fazer uma graça, uma brincadeira. Eu espero que vocês gostem. Deixa bastante like aí, deixa bastante ideia, mano. Porque eu tenho analisado bastante os comentários de vocês e a gente tá lado a lado, agradeço inclusive. Todos os dias, 7 horas da noite, a gente se encontra por aqui. Caso você queira me assistir, estarei aprontando alguma neste canal. Beleza, galera? Mano, tem muito o que falar não. Vim meio que pra rua aqui só pra, tá ligado? Ninguém ouvir. Fazer uma parada mais tranquila, sem ninguém imaginar que isso possa acontecer. E vamos nessa, beleza, galera? Tamo junto, mano. Vamos aprontar um pouquinho mais. E nós vai aprontando, né? Vai se divertindo e é isso. Bobear, daqui a pouco eu vou trollar até a família dela. Só pra dar uma bagunçada, né, mano? Dar uma animada, fazer uma graça. Vamos que vamos, galera. Tamo junto. Espero que dê tudo certo. Vou tentar encontrar a oportunidade e a ocasião perfeita neste momento. E a gente mete marcha nisso aí. Beleza? É nóis, pessoal. Vamos que vamos. E que eu saia vivo. Partiu. Bom, a Pamela falou que vai descer daqui a pouco. Mano, não sei por quanto tempo eu vou ter que ficar gravando isso aqui, porque eu não faço a mínima ideia e eu não quero chamar ela, tá ligado? E aí, quando ela aparecer aqui, seja o que Deus quiser, a gente pega e faz essa trollagem. E eu tô, mano, tá ligado? Aquele sentimentinho de parça. E aí, viado, qual que vai ser? É porque, mano, da última vez, até teve um comentário que o cara falou, é incrível como a mulher, ela consegue transformar a situação a favor dela, né? Então imagina chamando de amiga, pai, que a esposa ali, é resenha, pelo menos é bom. Agora, amiga, viado, que isso, parça? Vamos ver. Eu vou esconder a câmera atrás desse bagulho amarelo aqui e vou deixar gravando. Deixa eu fazer isso logo, porque vai que ela chega aqui, porque ela disse que ia descer daqui a pouco e ela tá lá em cima, né? Fazendo as coisas dela. Eu não sei quanto tempo isso vai demorar, mas eu vou esconder aqui, ó, atrás desse bagulho amarelo, fechou? Vamos que vamos, rapaziada. E aí, rapaziada, suave? Mano, tá escondido aí. Sei por quanto tempo eu vou ficar aqui esperando e eu fico já bravo, porque, mano, é deitado de pernilongo aqui. Ó, ó lá, só fui falar, ó. Se eu ficar vacilando, ele vai voltar. Eu queria muito ter matado ele, velho. Enquanto isso, eu tô esperando aqui, velho. Vocês estão aí escondidos. Pior que não tem nem muito o que eu fazer pra me distrair, né, velho? Pra que tanto pernilongo, né, cara? O que você tá fazendo? Tava te esperando. Você falou que ia descer. Tá descendo como se fosse uma passarela. E tô te entendendo. Descendo, desfilando na escada. Uai. Olhando, olhando meu canal? O que você tá querendo, roubar a ideia? Não, só tava vendo. Dando uma analisada. Esse aqui ficou muito chato. Você já assistiu esse? Chegamos nos vidas? Não. Ficou mó vibe, velho. Amor, sabe o que eu tava pensando? Ele podia, sei lá, deixar eu dar um rolezinho com a Porsche, né? Só dar uma dirigidinha. Não. Não rola mesmo? Agora você não vai poder andar nenhum. Tá bom. Nem quero também. Não, mas é que eu achei que, porra, a Porsche, como uma boa amiga que você é, pelo amor de Deus, né, amor? Hã? Não. Mas a amizade tem limites. Ai, ai, eu
acho que sei lá. Mas é tranquila dar um rolezinho, tá ligado? Amiga, deixa eu dar um rolezinho, cara, aí, de Porsche. Amiga, você é sua amiga agora? Ué. A gente virou amigos, então, best friends. Sim. Qual que é o problema? Mesmo. Agora pronto, meu Deus do céu, você quer que eu te chame só como? Você nunca me chamou de amiga? Nem quando a gente ficava, você me chamava de amiga? Não, você é amiga, ué. Ah, eu sou sua amiga, então, agora. Você é minha parceirinha? Ah, é? Ué. Amigos não fazem amor, você sabe, né? Lógico que faz. Então agora você não vai mais fazer. Nossa, ah, parceiro. Beleza, deixa eu te falar uma coisa. Você acha, bom, que não, parceiro. Você acha que no relacionamento você não pode ser minha amiga, minha parceira? Mas você nunca me chamou de amiga? Você nem tem amiga, você não chama ninguém de amiga? Eu tenho, caralho. Você tem? Mal sabe você. Você meu tem anjo. Amiga? Ô, meu anjo. Mal sabe você, ué. Você tem amiga, Victor? Você tem amiga, Victor? Não, ó, sem golpes de jiu-jitsu aqui, ó. Minha bola. Você tem amiga? Você é louco, meu filho. Vai ser zica. Não estoura minha bola. Amor, qual que é o problema de te chamar de amiga? Eu tô te entendendo, compreendendo. Que isso, amiga? Ó, oi, ó. Amor. Vai, dá uma sugada. Quem é suas amigas? O que você tá rachando, Victor? Quem é suas amigas? Você gostou de te chamar de amigo, ué? Não, eu vou pegar suas tetas também, direitos iguais. Alô? Alô? Para, tio. Para de brincadeira de lutinha. Se for fazer isso, você não vai gostar. Para. Foi? Vitor. Calma, ó. Vamos apaziguar? Pera aí, ó. Relaxa. Ó. Respira quando der 10. Solta o ar. Tá? Relaxa. Vamos lá. Só vai ter que simplesmente me dar um abraço. Só pra passar, cara. Não? Quem é sua amiga? Cabeçada! Acabou, graça. Eu não tô de graça. Quem é sua amiga? Que amiga que você falou que tem várias? Agora pronto. Cabeçada do Zidane. Dá um beijinho, mano. Solta. Tá bom, vai ficar de boa, vai conversar comigo como gente. Solta. Não parecer um... sei lá, velho. Solta. Tá bom, conversar como gente, tá bom? Dá um abraço. Mas tira a mão de mim, eu sou sua amiga. Por favor, amiga, caralho. Amiga não faz isso. Qual que é o problema de nós ter uma amizade mais pra frente? Ah, então você tá tendo isso por aí? Caralho, você não sabe que eu tenho amiga, não? Que isso? Tá, porra, agora ativou o modo saiadinha do bagulho. Dá um beijinho. Dá um beijo à sua amiga. Inclusive, ela vai saber disso aqui tudo. Por quê? Porque ela me ajuda, ué. Quem é? E pra que vai mudar o que saber? Quem é, Vitor? Ah, não tô entendendo o que você... Ah, amiga! Amor, que isso? Pô, eu vou chamar no jiu-jitsu. Imagina se eu fizesse igual com você. Minha amiga não faz isso, certo? Tá bom, amiguinho. Dando cabeçada nos amigo, outros, você é louco? Tá sem querer, amigo. Amigos não ficam bravos uns com outros. Tá parecendo idiota. Ai, amigo, sério. Pelo menos ela não faz essas coisas, né? Também, se não gostar, também é isso mesmo. Nada a ver. Nossa, velho. Eita! Vai que eu vou dar um mata-leão aqui no bagulho. Chega. Vou chamar minha amiga pra te controlar. Parou de graça. Vai, vou chamar minha amiga. Peraí. Olha o tanto de amiga que eu tenho aqui, velho. Amor, caralho, velho. Nossa, você tá insuportável com essas trollagens, velho. Puta, e trollagem, você acha que é pra ser bom? Nossa, mas não para de fazer. Então é isso, galera. Basicamente, vocês deixam os comentários, deixam as ideias. Olha como é que ela fica. Olha lá, carinha, vê se tá gostando. Mas não tem que gostar mesmo, não. Fala mesmo. Isso foi algum tipo de bênção? Então é isso aí, galera. Amor, eu te amo, minha amiga. Você tem que entender, amor. Ó, olha aqui. Não é só esse negocinho de relacionamento pra falar que é relacionamento. O bagulho... tem ódio também, né? Pelo jeito. Você não viu que é uma trollagem, ô... Tô vendo. Não achei nada. Ô, mosca de padaria. Nossa, que legal. Uhul, trollagem. Ué, a galera comentou, nós tá lado a lado. Não gostou, bate de frente e manda mais ideia aí, vai, rapaziada. Que eu gosto de ver ela assim, eu gosto de dar uma cutucada. No ódio em outro lugar também. Vai, gostosa, te amo. Manda um beijinho, vai. Lacrou. Então é isso aí, galera. Aí, ó, que vocês fazem eu passar. Essas trollagens é coisa de doido, né, cara? Não gosta aí, não sei o que, não me rele. Então manda mais aí. Essa ideia foi vocês que mandaram. Que se esposa, ela contornou, imagina amiga. Mas é isso, galera. Essa foi a brincadeira do vídeo de hoje. A gente corre um perigo às vezes, faz parte. Deixa mais ideia que nós corre mais ainda. Deixa o like aí se vocês gostaram. De verdade, acho que essa merece. Resenha, coisa boa. Se inscreve se você não for inscrito. Deixa seu comentário, sua ideia, tô sempre de olho. É nóis, galera. Todo dia tô por aqui, não deixe de acompanhar. Aquele beijão, aquele abraço. Até amanhã e falou. É nóis, rapaziadinha. Valeu. Vejo vocês amanhã. Marcha.